cheiro, vai tomar um filho de galo. É que eu chuto tudo de meia pulso. Dolo lá e lá, bom, metrô, vinha. Toda a resposta é importante. Na verdade, eu tenho mal o seu culto. Na caminhada, eu tenho que me liberar. É hora da riposa, estou aqui. Como é que eu não quero telefone? Rádio Brasil. Thank you.
Música.